Quais são as peças que a gente deve ter no guarda-roupa para se manter bem vestida e aquecida durante o inverno? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece ainda, meu nome é Glória e sejam muito bem-vindas ao meu canal. Essas peças que eu vou mostrar aqui, eu considero essenciais no meu guarda-roupa. Pode ser que para algumas de vocês não seja essencial ou não se adeque à realidade, devido ao clima, se é muito quente ou se é muito mais frio, ou talvez até mesmo de acordo com a rotina do trabalho, às vezes trabalha num lugar muito formal ou tem uma profissão que é muito formal, aí pode ser que tenha peças que não se encaixem no seu dia a dia. Mas também dá para encaixar no lazer ou também dá para substituir uma peça ou outra, sabe? Além de essenciais, são bastante clássicas. São peças que todo o inverno a gente vê, sabe? Dificilmente sai de moda. Mas vamos parar de falação, então, e eu vou começar aqui mostrando a primeira peça que eu considero essencial no meu guarda-roupa, tá? Eu trouxe aqui para vocês essa blusinha. Ela é uma cacharel dessas basiquinhas. Ela é muito boa para usar por baixo de casacos, de blazer, né? Porque além de aquecer, ela tem essa golinha aqui que dá um charme, sabe? E se aquecer muito também, você pode tirar o casaco e ficar só com ela, que também vai continuar bem vestida, né? Aí, além dessa opção assim de golinha alta, eu trouxe também uma que é praticamente nessa mesma pegada, só que é com a golinha em decote V, né? Às vezes, quando o dia não tá muito frio, a gola alta acaba incomodando um pouco. Ou às vezes você não quer que apareça por baixo, dependendo do casaco que você tá. Então, uma opção assim de golinha em V também é bonitinha. Também, se você precisar tirar o casaco, vai continuar bem vestida, né? E ela é essa mais ajustadinha ao corpo, que aquece bem, principalmente se você tiver com um casaquinho por cima. Então, essa cor assim, cinza, eu acho bem neutra. A branca eu gosto bastante também como opção. E a preta também eu acho uma ótima opção pra gente ter. E outra peça clássica e que eu considero essencial não só no inverno, mas como qualquer outra estação. E se você ainda não tem, eu diria para você invista, porque você vai usar bastante, é a camisa branca. A camisa branca, ela não tem essa proposta tanto de aquecer, né? Mas o legal dela é que ela é bem versátil. Então, assim, no inverno, por exemplo, a gente pode jogar com um colete por cima, já vai estar mais aquecidinho. Pode jogar com uma jaqueta, pode jogar com um tricô e deixar a golinha para fora, assim, fica bem lindo. Ou até um moletom também, um moletomzinho e coloca a golinha da camisa para fora, fica super estiloso. Mas também você pode usar no verão, porque principalmente se você escolher um tecido que nem essa daqui que eu tenho, ela não tem um tecido muito grosso. Então, se não for um dia muito quente, você consegue estar utilizando, principalmente se você trabalha no ar-condicionado. Você consegue usar ela como saída de praia. Essa daqui, ela é mais over, então eu diria para investir, se você gosta, se faz seu estilo, invista numa peça mais comprida, porque dá essa possibilidade também de estar usando como saída de praia. Você pode usar ela como terceira peça, tipo, que nem essa blusinha que eu tô aqui. Se eu jogar ela por cima, já vai dar uma outra cara pro look, já vai deixar ele mais estiloso e eu vou estar mais aquecida também. Então, se não for um dia muito frio, eu jogo ela como sendo uma terceira peça e já vai ficar legal também. Então, assim, gente, camisa branca, se você ainda não tem e você acha que combinaria com seu estilo, pode investir, porque realmente é uma peça essencial e, além disso, clássica e muito versátil, tá? Agora, outra assim que passou a ser essencial no meu guarda-roupa, e eu comprei bem recentemente. Quem viu o vídeo de comprinhas da Shein, o último vídeo, viu que eu recebi ele semana passada, né? Então, assim, não que fosse essencial, nem uma dessas peças, né, gente? A gente não vai viver sem, a gente consegue substituir. Mas se você quer estar bem vestida, elegante e ter um guarda-roupa inteligente, eu considero sim uma peça essencial. Por quê? Assim, primeiro que é um clássico, né? Preto e branco. É um clássico que vai e volta, tem anos que tá mais em alta, esse ano tá super em alta e fica tão lindo assim, fica tão elegante. E também, assim como a camisa branca, talvez não tanto quanto a camisa branca, mas assim, dá para fazer várias composições. Eu provei, por exemplo, no vídeo de comprinhas da Shein, com uma calça bege, ficou super bonito, sabe? Dá para usar com uma calça jeans, também fica legal, olha só.
Fica mais casual, mas fica muito bonito também. É, dá para colocar com uma calça preta, vai ficar super clássico, uma calça de alfaiataria preta. Dá para jogar com um shortinho de couro e uma meia calça, vai ficar super lindo também. Então dá para fazer várias composições. Além disso, também você pode usar ela por baixo e jogar um casacão, um blazer, uma jaqueta, um sobretudo preto também, fica muito bonito. Então, eu considero ela bem versátil e agora ela passou a ser essencial no meu guarda-roupa também. Fugindo um pouquinho assim das peças básicas, se você quiser dar uma incrementada no seu guarda-roupa, eu trouxe um colete. É, o colete está super em alta, especialmente coletes em alfaiataria, né? Mas esses coletes assim, agora para o inverno, também a gente consegue usar bastante e consegue também variar os looks usando ele. Por exemplo, a gente pode usar por cima da camisa, fica super lindo. A gente pode usar por cima de uma blusinha assim de tricô. Por cima de uma blusa de golinha alta preta fica bem legal também. Pro dia que não tá tão frio, dá pra usar só ele, né? Então, e dá pra usar assim com sainha, tipo uma sainha rodadinha, assim, plissadinha, com uma meia calça, sabe? Meia calça preta e daí com uma cacharel preta por baixo, uma botinha, fica super estiloso. E assim, o que eu gosto nele também é o decote em V, né? Que a gente consegue tá usando outras blusinhas por baixo, então ele possibilita isso. E a cor dele, que é nesse tom mais neutro, nesses tons terrosos, é uma cor que representa bem o inverno. Então, assim, eu considero essa peça uma boa opção para a gente ter no guarda-roupa também. E outra peça que eu adquiri recentemente, estava no último vídeo de comprinhas da Shein, e eu queria trazer para cá para mostrar para vocês, é esse vestido preto. A gente ouve falar bastante, né, que o pretinho básico toda mulher tem que ter no guarda-roupa. Esse pretinho básico aqui, ele é mais pensado no inverno, pensando nesses dias mais frios mesmo. É principalmente porque ele imita uma lãzinha, sabe? Ele é de poliéster com elastano, só que ele imita uma lãzinha, então ele aquece bastante. Além disso, ele tem golinha alta, ele tem a manga longa e ele é mais compridinho. Ele tem uma racha aqui do lado que traz todo um charme para ele. Eu vou deixar imagens para vocês passando. Inclusive, eu fiz um Reels, já postei lá no Instagram, com três propostas diferentes usando ele. E já pensei em várias outras propostas, até acho que eu vou fazer a parte 2. Então, se você não me segue no Instagram, me segue lá para ter ideias. Vocês vão ver eu usando essas peças que eu estou mostrando aqui. Principalmente quando eu compro uma peça nova e mostro aqui para vocês no vídeo de comprinhas. Eu gosto de levar lá no Instagram algumas sugestões já usando as peças, né? Eu achei ele bem versátil, tá? Em um dos looks que eu postei lá, eu usei ele com tricô por cima. Aí ele deu um efeito como se fosse uma saia, como se eu tivesse uma saia midi alongada, sabe? E com uma golinha alta por baixo, uma cacharel alta, ele deu esse mesmo efeito. Aí eu coloquei um cintinho, inclusive esse cinto aqui que eu tô usando, que eu também comprei na Shein. Mas ficou bem legal assim a proposta. Deixa eu colocar aqui de novo. E assim, dá para usar com jaquetinha, dá para usar com blazer, dá para jogar um casacão por cima também, um sobretudo vai ficar super legal. Aí dá para usar com coturno, dá para usar com, como ele tem essa fenda aqui do lado, você usa com uma bota de cano mais alto assim, fica muito lindo, muito estiloso também. Dá para usar com um tênisinho branco que fica muito fofo, joga uma jaquetinha jeans, sabe? Enfim, eu achei ele bem versátil, assim, sabe? E ele fica bem bonito. No verão é bom a gente ter um pretinho mais básico, assim, de manga curta ou até de alcinha, né? Dependendo do clima. Mas, assim, pro inverno, esse aqui é o meu novo pretinho básico, assim. Eu quero usar bastante, acho que vou fazer uns looks bem legais com ele. Outra peça que é clássica, se você não tem uma, provavelmente você já teve, ou já pensou em algum momento em investir, é a jaqueta de couro fake, ou até de couro mesmo, né? A minha é de couro fake, é daquele couro de poliuretano. Essa jaqueta também é um clássico do inverno. A gente consegue fazer várias combinações também. Dá para jogar com jeans, dá para jogar em cima de vestidinho. Vestidinho com aquelas estampas de florzinha, sabe? Até um vestido liso. Dá para jogar com uma calça de alfaiataria, uma calça de alfaiataria begezinha, uma calça de alfaiataria preta. E assim, ela aquece, então, principalmente se você jogar uma segunda pele, sabe? Ela já mantém o nosso corpo bem aquecido. Então, é uma ótima opção para esses dias mais frios,
Para quem mora em lugar mais frio, assim, provavelmente deve usar bastante jaqueta de couro, sobretudo de couro, casaco de couro. Mas a jaquetinha, assim, é um clássico, né, gente? Nunca sai de moda. Dando continuidade, então, nas terceiras peças, eu trouxe, claro, ele. Passou a ser um clássico de uns anos para cá. Antigamente a gente via só gente que trabalhava em lugar muito formal, assim, advogado, que trabalhava em banco, né? Usava, mas agora ele faz parte do nosso guarda-roupa, assim, muita gente já adotou e não larga mais, que é o blazer de alfaiataria, né? O clássico que eu acho essencial para ter no guarda-roupa é o blazer preto. Esse, principalmente esse modelinho assim que é mais alongado, sabe? Ele é um pouco mais over também. Mas se você prefere um modelo mais acinturado também é legal. Mas esse aqui eu acho que deixa o look assim um pouco mais estiloso. E também a gente consegue variar um pouco mais. A gente consegue usar com calça, a gente consegue usar com saia, a gente consegue usar com bermudinha. Consegue usar em cima de vestido também, um vestidinho mais curtinho. O legal é que ele fique no mesmo comprimento, ali bem próximo do comprimento do vestido ou da saia, né? Se for usar com a parte de baixo mais curta. Mas assim, com jeans, com alfaiataria, não tem. O blazer preto é uma peça bem coringa. Ele não aquece tanto, mas também dá pra usar por baixo com uma blusinha tipo segunda pele. Até uma dica que eu dou para vocês, que inclusive eu tenho que comprar uma para mim também, que eu não tenho, é essas blusas térmicas, sabe? Segunda pele, só que térmica. Ela é própria para usar nesses climas bem frios, sabe? Geralmente nesses países europeus que faz muito frio, o pessoal usa bastante. Ela é bem coladinha e ela ajuda a manter o calor do corpo, sabe? Fica bem coladinha na pele, então não interfere muito no look que você tem. Aí você não precisa fazer muitas camadas, sabe? Você usa uma daquela lá, coloca um tricôzinho por cima e joga um casaco, dependendo do frio, você já vai estar ok. Outra peça que eu considero assim bem quentinha para o inverno, sabe? E bem essencial são essas jaquetas puffer, meio acolchoadinha, sabe? As minhas que eu tenho, as duas, não são exageradamente acolchoadas, sabe? Não são aquelas puffer exageradas que a gente tem visto, que é uma tendência. Ela é assim um acolchoado mais discreto, só que aquece muito, tá, gente? Se você mora num lugar frio e você quer uma jaqueta para aquecer, essas puffers é uma ótima pedida, porque elas realmente aquecem. Eu tenho esse modelo aqui que eu já tinha há mais tempo, acho que eu já tenho uns 8 anos no meu guarda-roupa, assim. Uso mais geralmente quando eu tô com um look mais esportivo, assim, que eu tô com moletom, aí eu vou no mercado ou vou na casa da minha mãe, que eu quero estar mais confortável, assim, quentinha. Eu só jogo ela aqui por cima. Ou vou buscar minha filha na escola. Eu só jogo ela por cima e já fica bem quentinha. Às vezes na academia também, né? Eu tô com a leg, com uma blusinha por baixo. Para chegar na academia, eu coloco essa daqui. Ela aquece super. E ano passado eu comprei essa daqui, que ela é mais alongada. Também é nesse estilo. Só que o tecido dela parece que brilha um pouquinho mais. Mas ela é. Eu gosto dela porque ela é mais alongada. Ela também aquece bastante, tá? Ela é bem fofinha, bem gostosa de usar. E assim, essa daqui dá pra fazer umas composições um pouco mais estilosas, assim. Dá pra jogar em cima de uma calça jeans. Dá pra usar também com uma bermudinha e jogar ele por cima mais abertinho, assim, sabe? Com uma sainha, enfim. Ele tem essa cara assim mais esportiva, só que dependendo com a peça que você usar, ele fica estiloso e fica bem quentinho. Para finalizar a parte de casacos, não poderia faltar, é claro, um casaco, um sobretudo, né, um casaco alongado de lã batida. Ele deixou qualquer look super elegante. Também a gente consegue variar bastante, os looks com ele, sabe? Eu tenho esse aqui, que já me atende super bem, e eu tenho um que é um off-white, um cremezinho assim, sabe? Que também é mais, ele é um pouco mais curto que esse, eu acho, mas é alongado também. E esses dois já me atendem. Eu sinto falta às vezes do preto, tá? Só que eu quis investir primeiro nessa cor, que essa cor também é clássica, né? Uma cor que tem a cara do inverno, né? Também dá para combinar bastante, combina com preto, combina com marrom, combina com bege. Combina com várias outras cores que a gente costuma usar no inverno. Então, é bem coringa também. Bom, agora falando da parte de baixo, né? Eu trouxe umas opções aqui em calça
Eu vou começar falando da primeira opção, que eu acho assim mais clássica e mais essencial, que a gente usa bastante no inverno, sabe? Que dá pra gente fazer bastante composições. Que é a calça de couro, a calça resinada, sabe? Essa que eu tenho aqui é uma calça resinada. Ela é o modelo skinny, tá? Ela fica bem justinha na perna. E esse modelo eu acho bem legal pra gente ter. É, a gente consegue usar principalmente com bota, né? Usar com bota de cano longo, cano médio, cano baixo. E esse material costuma ser bem quentinho, então aquece bastante. Principalmente se tiver aquele forrinho mais peluciado por dentro, sabe? Se for peluciadinho por dentro. Então aquece super. E daí você usa na parte de cima com um tricô. Com um casaco alongado, você usa com moletom, com tricô, eu acho muito bonito. É uma peça assim que a gente usa bastante, especialmente nesse modelo skinny, assim, pra gente conseguir estar usando com a bota por cima, né? Mas se você não tem, ou você acha que não combina com você, enfim, nesse momento você não quer investir, dá pra estar substituindo ela pela leg. Uma leg dessa de academia, essa daqui, inclusive eu uso na academia, só que ela é bem grossinha, sabe? É aquele suplex mais grosso, que fica bem coladinho, sabe? Cintura mais alta. Então, ela vai trazer o mesmo efeito pro look, só que eu acho que não vai aquecer tanto, talvez, tá? Mas assim, se for para um dia que não é tão frio, dá pra substituir aquela calça por uma leg tranquilamente. E o legal da leg também é que a gente consegue usar por baixo de outras calças, né? Eu vou mostrar para vocês outras calças que eu considero essenciais para ter no guarda-roupa no inverno, que daria para estar usando uma leg assim por baixo, sabe? Ou uma calça térmica, ou uma leg. Então, deixa eu mostrar aqui. Primeiro seria uma calça de alfaiataria preta. Esse modelo é mais pantalona, mas se você tem uma de alfaiataria modelo cenoura, também acho bem legal. Essa daqui, modelo mais pantalona, é legal justamente para usar às vezes num dia mais frio, com uma legging embaixo, ou com uma meia calça, com uma calça mais justinha por baixo. Aí você consegue estar usando essa daqui sem marcar e sem incomodar tanto, né? E também a outra calça seria a jeans, né? Eu tô aqui com uma jeans no modelo Mon. Eu acho bem versátil, tanto no verão quanto no inverno, tá? Usa com uma botinha no inverno, uma botinha de cano curto, assim, ou com um tênisinho, se não for um dia tão frio. Ou uma desse modelo wide leg também. Dá pra trazer daí a mesma ideia da calça pantalona, né? Você coloca uma calça por baixo, uma calça térmica, uma leg, enfim, e joga jeans por cima, porque o jeans não aquece muito, né? Então, se for um dia mais frio, aí você coloca a calça jeans por cima, vai ficar bem quentinha, tá? E a calça jeans não precisa falar, né, gente? Combina com tudo, nunca sai da moda, você usa em qualquer estação do ano, e o modelo vai depender muito do seu estilo, assim. Tem gente que gosta de skinny, e a skinny é legal pro inverno, justamente pra estar usando com a bota por cima, né? Tem gente que gosta assim esse modelo wide. Eu acho bem interessante, um modelo bem versátil, que agrada a maioria das mulheres é a reta, né? Eu não tenho nenhuma, porque eu ainda não encontrei uma que vestisse bem, mas a calça reta eu acho assim ela bem o meio termo, porque ela não é skinny, não é tão colada, e também não é que nem a Mon, que a Mon já fica um pouco mais larguinha aqui na região do quadril, né? Mais soltinha. E a reta não, a reta ela deixa mais slim. E daí eu quis trazer uma opção de bota aqui pra vocês também, né? Uma bota, deixa eu pegar aqui pra vocês. Eu considero que vai bem com qualquer estilo e que dá pra usar em praticamente todos os looks é a de caninho curto. Cano curto, essa minha não tem nada de salto, mas poderia ter um saltinho. E a minha tem o bico mais arredondado, assim, porque meu pé é fresco, tá, gente? Então, assim, o bico fino, se eu usar direto, ou se eu precisar um dia que eu vou ficar de sapato o dia inteiro, vai me incomodar.
Mas para mim esse modelinho aqui atende super bem. Eu posso usar ela com saia, com vestido, com bermudinha, com calça, porque o cano não vai atrapalhar, então eu posso usar com calça mais justinha, posso usar com calça pantalona. Enfim, é um modelo assim que eu acho mais versátil, que você vai conseguir usar os mais diferentes tipos de look, né? E outra peça que eu considero essencial ou que vai trazer uma informação a mais pro seu look de inverno é a meia calça, tá? Meia calça, se você vai usar uma saia, uma bermudinha, um vestidinho mais curto, ou até mesmo longo, mas você quer se manter aquecido, uma saia longa, uma saia midi, a meia calça, além de trazer aquele charme, assim, trazer aquele diferencial pro look, ainda vai te deixar quentinha. Essa que eu tenho aqui é fio 20, que eu acho que é a que mais se adequa nos looks, assim, porque fica uma certa transparência, sabe? Deixa assim visualmente mais bonito. E ela é um pouco melhor que a fio 15, que traz esse mesmo efeito, porque ela não rasga tão fácil. A de fio 15, ela, por ser muito fininha, apesar de mudar pouco a numeração, mas a fio 15 ela rasga com mais facilidade. Essa daqui não, essa daqui demora mais para rasgar e traz aquele mesmo efeito assim de transparência, assim, mostrando um pouco de pele, que dá um efeito legal. Tem aquelas também que são peluciadas por dentro, que traz esse mesmo efeito. Ela é begezinha por dentro, toda peluciada, e daí, por ela ser bege, quando ela estica na pele, dá a impressão que é a sua pele que tá aparecendo. Fica aquele efeito da meia calça fio 15 e fio 20, sabe? Só que na verdade é o bege da meia calça, do forro da meia calça que tá aparecendo. Logo, logo eu quero comprar e trazer aqui no canal para mostrar para vocês, para ver se realmente vale a pena. Então, se você ainda não é inscrita aqui no canal, se inscreve para não perder os próximos vídeos, tá? Se gostaram, se gostam desse tipo de vídeo, deixa um like e comenta muito aqui embaixo, porque daí ajuda o YouTube a entregar mais, tá? Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!